Não me surpreende o Rice voltar atrás, mas a GRE não vai me deixar sair dessa tão fácil. Além disso, se tem qualquer chance de conseguirmos aquela antizina, tenho que tentar. Agora o Rice quer que eu vá extorquir dinheiro dos assentamentos aqui perto. Depois que eu terminar, é bom que ele entregue o que prometeu. Fala galera do YouTube, aqui quem fala é o Fernando. Seguinte pessoal, hoje a missão de hoje a gente vai fazer algumas cobranças, né? A gente vai extorquir o pessoal aí do assentamento para o Rice. Com quem não acompanhou o último gameplay, a gente tá fazendo essas missões para ele em busca de antizina, né? O pessoal da torre tá precisando disso, então a gente se propôs a fazer. Jafar? Quem quer saber? Meu nome não faz diferença, o que importa é que Rice me mandou aqui e você deve dinheiro a ele. Nunca vi você antes. Pelo que sei, você é só mais um idiota. Deu fora. Vamos lá. O que acha de eu quebrar suas duas pernas e te arrastar pelas ruas até o Rice, hã? Daí ele vai te explicar por que devia ter cooperado. Ok, ok, Cells. Você realmente é um dos capangas do Rice. Vocês são os únicos que agiriam desse jeito. Aqui, aqui está seu dinheiro. Pegue! E se eu tiver que voltar aqui? Sem problemas. Me caça, sucaça. Só não me machuque, ok? Karin, sou eu. Acabei de ameaçar quebrar as pernas de um velho. E funcionou, não foi? Agora você tem que coletar o tributo da Vila de Pescadores. Vá para o leste, na entrada do túnel. O mensageiro dele sempre nos encontra por lá. Vamos entrar cá, pessoal. Você vê que o nosso personagem Crane, ele não gosta de fazer isso, né? Ele é um infiltrado da GRE. Eu tô fazendo alguns trabalhos pro Rice. Ele tem muito poder, assusta um bocado de gente. Pode apostar que sim. Escuta, parceiro, o tempo tá curto, a gente tá quase sem antizina. E por mais que eu odeie admitir, eu tô ficando preocupado. Tô fazendo o melhor que posso aqui, Bracken. Eu sei, eu sei. Eu só quero que você entenda o que está em jogo. Eu também tô infectado, lembra? Acredite, estou motivado. Certo, certo. Espero que consiga voltar pra torre logo. Bom, você pode ver a preocupação aí do Bracken com as antizinas. Vou tentar ir o mais rápido possível aqui, pessoal. Pra gente poder chegar com essas antizinas lá o mais rápido possível. Será que sobe por aqui? Não. Preciso dar a volta. É pra cá. Aqui no túnel. Olha o tanto de zumbi no túnel, pessoal. É aqui mesmo? Eu acho que não, é aqui do lado de fora. Ter alguma entrada por aqui pra gente poder entrar. Aí, onde está isso agora? Opa! Bom, quanto mais pressa a gente tem, pior é, né?
preciso encontrar um lugar aqui. Eu tava próximo do lugar. Será que é subindo aqui essas montanhas? Cheio de zumbi aqui, eu não vou lutar com eles, não. Ou a gente faz uma pausa aqui rápido. Deixa eu ver na onde que é. Bom, eu vou embora, não vou lutar com eles, não. A gente para aí pra trocar uma ideia com eles. Mostrando que é por aqui, mas não tô vendo uma entrada. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Eu tô próximo mesmo. Mas na onde que é essa entrada? Tô bem em cima. Ah, encontrei aqui, no túnel. Nossa, eu passei um monte de vezes aqui perto, cara. Vamos lá. Porta. Meu Deus do céu. Mais um zumbi novo aí, pessoal. Parece que vai explodir. Karin, acabei de ver algo que eu nunca tinha visto antes. Esse infectado gigante inchado simplesmente explodiu. Sim, a gente chama esses de incendiários. Alguns de nós usam eles para matar outros infectados. Atire neles que eles destroem tudo num raio de 3 metros. Tá de brincadeira, né? Só mantenha a distância e vai ficar tudo bem. Mas e o mensageiro? Ele estava lá? Não, eu não vi ninguém. Apenas esses malditos zumbis. Ok, você tem que ir diretamente para a vila. Procure por um cara chamado Carson. Bom, agora o jeito é ficar longe dele, né? Vamos aqui, ó. Correr. Então, a 3 metros ele destrói tudo que tiver por perto aí. Isso é bom, né? Porque aí a gente pode estar usando ele mesmo pra estar acabando com os outros zumbis. Aí, vamos lá. Creio que é esse vilarejo aqui na frente aqui. Beleza, Karin, tô fora da vila, mas tem uma horda de infectados aqui. Acabe com eles. Somos pagos pra proteger. Então comece a proteger. Vamos tentar atrair eles pra fora. Opa! Corre! Explodiu. Pior que ele explode, faz barulho e atrai os outros zumbis. Vou tentar me afastar um pouco para atrair eles para fora. Aí fica mais fácil da gente fechar ali, ocupar esse lugar aí. Seu pé aqui e vamos tomar esse lugar agora, pessoal. Antes que os malditos entrem. Eu gosto muito desse facão aqui, eu acho uma arma ótima pra gente arrancar umas cabecinhas aí.
Mantém eles longe da gente. Falta isso. Pronto. Tem mais um? Não. Acabou. Olá, tem alguém aqui? Não se mexa. Talvez ele vá embora. Tem alguém aqui? O Rice me mandou. Vou fazer uma coleta. É, pelo jeito aí o pessoal não quer atender a gente. Mas vamos nesses pontos aqui que o mapa tá indicando, para a gente ver se a gente consegue fazer essa coleta aí. Ei, alguém aí? Mais baixo! Você vai atrair os monstros. Eu me livrei deles, mas é melhor reforçar o portão antes que apareçam mais. Você acabou com eles? Com todos? O Rice me mandou. Você é o Gerson? Ah, você trabalha com Rice. Ah, estava muito bom pra ser verdade. Já é o bastante. Você já aguentou o suficiente. Forkin, diga isso pra Janice, ele. Janice, por favor, me deixe falar com ele. Não pode nos forçar assim. O Forkin vai acabar com você. Vamos lá, Forkin. Dê um pau nele. Pelo amor de Deus. Olha só, só não quero problemas. Mas já pagamos esse mês. Você vai nos deixar sem nada. Escuta, isso não é problema meu. Rice quer o pagamento. Então você paga ou as coisas complicam pra você e pra sua esposa. Você não pode nos ameaçar. Acaba com ele, Forkin. Há um tempo, ai lá. Ok, aqui, isto é tudo. Um homem de verdade acabaria com ele. É isso então. Acho que você tem problemas maiores que dinheiro. Beleza, Karim, peguei o dinheiro do Gerson. Tô me odiando por isso, mas peguei o dinheiro. Esse sentimento passa com o tempo. Só falta uma coleta agora, na estação de balsas, no antigo pier. Tem uma balsa? Tinha, até a marinha mandar a balsa para o porto de Bahia. Dúzias de pessoas ficaram ilhadas, esperando por outra que nunca veio. Sobrou algum barco? Sim, mas qualquer barco que tente deixar a Bahia é destruído. Bom, você viu a piada que o rapaz fez, né? Nosso personagem fez com o rapaz lá na barraca. A mulher daquela ali, a gente não precisa nem de zumbi, né? Nem de apocalipse zumbi. Solta, mano. Mas eu não gosto desse zumbi, mas nem a pau, velho. Pior tipo de zumbi eu acho que é esse aqui. Que zumbi chato, meu. Pelo jeito é que próximo. Deixar ele se virar aí. Porque a gente precisa fazer essas missões o quanto antes. Por onde que eu vou entrar aqui? Deixa eu dar uma olhada. Bom, aqui é o lugar certo mesmo. Tô aqui pra pegar uma coisa pro Rice. De novo? Acabamos de pagar vocês, sanguessugas. Não atire no mensageiro. Só tô tentando sobreviver, como todo mundo. É? Também estamos. Rice disse que protegeria a gente. Mas até agora ele só pegou o nosso dinheiro. Não há proteção, só ameaças. Com você vai ser diferente? Olha, eu só quero acabar com isso. O que é que eu preciso fazer? Te lembrar que é fácil pra caramba atirar fogo em tudo por aqui? Meu Deus, vocês são uns malditos monstros. Todo meu dinheiro tá naquela bolsa. Pega e dá o fora daqui. Se servir de consolo, eu não gosto de fazer isso. Preferia estar ajudando vocês. E mesmo assim você continua, não é mesmo? Bom, isso aí, né, pessoal? Mais uma missão aqui. Ok, Karim. Fiz a coleta na estação das balsas. Certeza que eu vou pro inferno depois dessa. Bem-vindo ao clube. Agora volte e receba seu prêmio. Bom trabalho. E
Esse acampamento, eu acho que é o melhor acampamento que eu já vi, já. Bem grande, bem localizado, perto do mar. Agora a gente precisa voltar. Green, tá na escuta? O que houve? Alguém se transformou no 18º andar. A gente tá fazendo o que pode pra conter a situação, mas... Não dá pra amenizar isso, Crane. A gente precisa da Tizina agora. O Rice me prometeu duas caixas, Bracken. Duas caixas. Tô fazendo essa merda o mais rápido que posso. Só... Meu Deus, só se apressa, por favor. A gente acabou de ver uma entrega aqui. E graças a Deus caiu aqui na nossa frente. Vamos aproveitar e vamos pegar. Tem que ser rápido. E a gente já pôde perceber aí no rádio aí a... que eles estão aí enfrentando. Priorar aqui uma companhia. Sai, miserável. Vem. Cai dentro. Pronto. Temos que ser rápidos aqui. Pra gente devolver esse dinheiro dos assentamentos e pegar as duas caixas de antizina que o Ryze nos prometeu. Será que tem passagem por aqui? Tá fechado, cara. Solta, vacilão. Solta a mão. O jeito é dar a volta por aqui mesmo. Isso vai nos atrasar ainda mais. Mas é o jeito. Dando um desespero de levar a Santizina logo, cara. Brain, quão perto você está? Eu não sei, acho que na metade do caminho de volta. Olha aí, não acredito, cara. Se desvie um pouco. Ai, por quê? Uma de nossas patrulhas saiu do radar, perto do mercado. Estou fazendo com que seja. Veja se consegue encontrá-los ou não precisa voltar. Para atrasar ainda mais, a gente vai ter que ver essa patrulha aí que se perdeu. Vamos, corre. Ser rápido. Parece ser um mercado, é isso? Pelo jeito tá aqui nesse posto de gasolina. Eu acho que encontrei sua patrulha perdida. Alguma coisa dilacerou eles membro a membro. Reviste os corpos. Procure por projetos num envelope pequeno. E cuidado com eles. Eles valem mais do que todos esses idiotas juntos. É cortado, o corpo não tá não. Mas o que será que aconteceu aqui? Ainda não, só um segundo. Puta merda! Que isso, cara?
Pulou, cara. Tem gente atirando na gente. Foi tiro, velho. Pior que a gente não tem uma arma de fogo. Pelo jeito ele tá no telhado ali. Bom, vamos partir pra cima, né? Caramba. Será que aqui por trás é pra gente subir? Não. Vamos tentar pelo teto de novo. Ele parou de atirar. Ai. Morreu o cara, velho. Quem matou ele? Será que tá aqui dentro? Mas pelo jeito, não tem ninguém aqui dentro. Agora eu não entendi, pessoal. Ainda tá faltando um corpo. A gente precisa encontrar esse envelope. Mas na onde tá isso, cara? Isso aqui eu já olhei. Será que é esse? É esse mesmo. Beleza, achei. Ótimo. Traga de volta já. Você vai ser um herói aqui. Ei, você! Venha cá! Estou na antena! Consegue me ver? Estou aqui em cima! Preciso de ajuda! É aquele senhor da antena. Mas é melhor a gente ir lá na missão mesmo, cara. Depois a gente faz essa missão, se é uma missão secundária. Então, acho que é seguro dizer que o Ryze não é o cara mais popular por aqui, né? Não, mas é o mais temido. E sabe aquele ditado? É melhor ser temido do que amado, se não é possível ser os dois. Maquiavel. Isso aí. Aquele sim era um cara inteligente. Estamos quase lá. Vamos lá aqui. Para trás. Só que não tem nada. Opa. Vamos fazer uma paradinha aqui, né, pessoal? Perdi a oportunidade, não? Deixa eu ver aqui o que eu tenho nos meus projetos. Eu sempre gosto de matar eles com coquetel, né? Opa! Temos um aqui. Fazer um churrasquinho primeiro. Maciar a carne. Sobrar só o gordinho aqui. Vem, gordinho. Chega mais, gordinho. É o melhor que pode fazer. Tchau. Covardia, né? Três batendo num só. Agora vamos libertar esse cara aqui. Vocês podem pegar tudo que eu tenho. Só não... Tá apavorado demais, amigão. Calma. Eu estaria morto se não fosse por você. Agora vamos dar no pé, que a gente precisa concluir essa missão aqui o quanto antes. Será que tem alguma coisa boa aqui? Pelo jeito não, né? Então bora. Conseguimos alguns pontos com essa atitude aqui nossa.
Já chegamos no lugar. Engraçado que esse personagem nosso, ele sempre fica cansado perto de zumbi. E não é perto de um, não. É vários. Opa. Passei. Aqui estão os projetos. Excelente. Você é muito mais confiável do que esses bêbados. Royce está te esperando. Talvez possamos trabalhar juntos de novo. Deus, espero que não. Então, beleza. Agora vamos falar com o Rice. Chão, eles enxergam fraqueza. Tire sua mão e querem o braço inteiro. Entende? Eu te dou abrigo, pão, mulheres, munição. E você não consegue terminar. Pelo jeito, ele tá no meio de uma bronca aqui com os funcionários dele, né? A gangue dele. Ah, o servente da torre voltou. Alguma novidade para mim, meu amigo? Sim, eu tenho. É hora de você entregar o que me prometeu. Duas caixas de antizina. Eu acho que não. Sua lealdade com a torre é só uma obediência cega, Crane. A submissão de um covarde a falsas hierarquias. Você segue as regras deles e as minhas sem parar pra pensar. Você é como um bom cachorrinho. Olha, a gente tinha um acordo. Seus amigos precisam de antizina. Agora, mais do que nunca, na minha opinião. Mas qualquer homem que segue as ordens de outro não é um homem completo. Tome. Permitirei apenas isto. Você me prometeu duas caixas. Isso são apenas 5 frascos. Se quiser mais, te darei uma oportunidade. A atleta conhecida como Escorpião, Jade Aldemir, ela é parecida contigo. Traga ela até mim. Tem uma arena na qual os homens lutam para nossa diversão. Queria vê-la lutando para nós. Estou curioso para ver o quanto leva para alguém do calibre dela desistir. O quê? Não, esquece, eu não vou fazer isso. Não escuto convicção na sua voz, Crane. Você ainda não se decidiu, dá pra ver. Você será um cachorrinho e salvará os moradores da torre? Ou será um homem e salvará a donzela? Vai, pense a respeito. Bom, pessoal, vou ficando por aqui. Falou, fui.